Você que agora anda com pressa cruzando a praça, peço-lhe a gentileza de escutar o que se passa. É sobre a tuberculose que ainda mata a nossa raça. Tratamento eficaz dura 6 meses. Engula seu comprimido, não vacile seu Menezes. Pra sua vida durar, tome-o todas as vezes. A bactéria causadora, vou logo lhe dar o toque. Sai da boca pelos ares, é o bacilo de Koch. Pra curar, antibiótico no posto já tem estoque. Tossir mais que 20 dias, tosse seco com catarro. Fica magro, sem apetite e com fraqueza é bizarro. Só no sono, febre à tarde, eu já tive, não me amarro. Ele ataca de com força quem se alimenta mal. Vive em lugar insalubre, neste mundo desigual. Em moradias precárias faz seu quartel general. Se alguém que tiver o bacilo não estiver medicado, basta tosse ou falar perto que repassa o desgramado. Mas nem todos que convivem acabam contaminados. Bom dia, doutor Doninha, tosse tá na palidez. Hoje eu tomo a vacina BCG para bebês. Deu tuberculose grave, passou pra primeiras. Já Luiz, quando pegou, tava na penitenciária, com a cela cheia de gente, sem ventilação na área. Deu nos rins, ossos e cérebro, já tinha tido malária. Com amor e com carinho, o poema a gente fez. Vá num site confiável, tire as dúvidas de uma vez. Faça os exames no posto, grande beijo pra vocês.